Bom, vou falar uma poesia para vocês, chama-se De Volta às Origens. É no viés do caipira filosófico, como personagem que eu criei. Né? E como literalmente eu costumo dizer para as pessoas que aqui a gente nasce, vive e morre literalmente dentro de um buraco, né? E hoje com os conhecimentos modernos a gente sabe que existe o buraco negro também. E aqui a gente tem tempo a ver o tempo, como se diz. Né? Então eu compus essa poesia, chama-se De Volta às Origens, e diz assim: engraçado esse mundo de fundo, ui, tão profundo. A gente nasce, velho, e tira as cria. Pai Maria, pai Raimundo, por imune a gente volta pra esses olhos rasos, sete parmos bem fundo, vão de terra no chão, nesses continentes dos mundos. Os doutor homem da ciência desenta tatuar as nossas origens. É que lá no céu derradeiro, veja só que Artura é vertigem. Um buraco negro carvão, gigante abismar furacão, come sol, come estrela, come galáxias inteiras. A gente fica velho, cacunda. Volta criança de estreia, pra esses vão besta dos mundos.